satisfação aí. E aí, mano, vai treinar o que hoje? Mandar um abraço. Vamos ver se a gente fica desse tamanho aí, né? Pelo menos metade. Falaram que ele é forte aí, mas depois de um batismo, de um treino com o Pacho, acho que ele deve estar mais fraquinho. Hoje dá pra encarar. Como é que foi o treino? Nossa senhora, a bateria já tá ali na reserva, entendeu? Mas dá pra encarar um negocinho aí. Meu, tamanho do cara, mano. Então assim, se eu conseguir pelo menos aí 2% desse tamanho, eu já tô feliz pra caramba, mano. Então vou fazer assim, ó. Eu te dou um pouco de tamanho, você dá um pouco de dorsal. Ah, é que tá sobrando também, né? Acho que a gente vai pegar algumas dicas pra ver como que vai ficar o braço do William, né? Vamos ver se dá pra igualar aí, né, ô Superman? Claro, alguma coisa aí, né? Hoje o vídeo vai ser pra aprender as técnicas dele. Meu, sobra aqui, hein? Aqui tá pra doação. Não, se doar faz falta. E aí, porradaria? Não. Vamos nessa, então. Aquele jeito. Darkness, né? Aquele negocinho ali que é bem caseiro, bem tranquilo. Domingo, sem né? Sem fazer barulho, sem jogar nada no chão, sem depredar os equipamentos. Um sábado de família como outro qualquer. Boa. Precisa muito. Olha os caras, velho. O Marcos Cooper é maior o metálico. Quantas gramas tem, você sabe? Não sei, eu acho que deve ser duas doses já. Já é meio que duas doses, né? Deve ser mais de 5, deve ser umas 8 ou 10 gramas. Tava até falando pro Braguinha, né, mano? Pra mim, o shape do William é um sonho de consumo, é minha meta, cara. Porque eu gosto de ver os caras grandes mesmo, os caras realmente quadrados, grandes, tá ligado? Esquisito. Eu falei, é esquisito. Eu não gosto de ver os caras bonitos em cima do palco, nem nada. Eu quero ver os caras montantes. E eu busco isso pra mim. Então. Tá no caminho certo, viado. Então, eu quero estar aqui pra aprender com ele. O William vai ficar aqui de passar todos os macetes aí pra ficar desse tamanho, mano. Eu só vou ficar aqui aprendendo. Ah, então morou. Ó, esse treino aí, passar o que eu tenho de conhecimento de braço aí, mas eu quero aprender essa dorsal aí, velho. Vai ser o próximo treino nosso. Tem que fazer, então. Quem acha que deve ter um treino tem que comentar aqui embaixo, não comente, tem? Treino dorsal, Superman, William, monstro. Deixa nos comentários aí. Mas isso aí, ó, galera. Pra quem quiser ficar monstro, acompanha esse treino. Porque é o treino do cara. Bora lá. Para bíceps, muito mais do que as roscas diretas, por causa da minha envergadura, mas nunca me acertei muito com as pegadas da barra ali, acabava sempre usando muito o braquial aqui, o antebraço, e simulava muito um martelo, né? Então na alternada eu tenho essa maior liberdade aqui, então você consegue girar mais o pulso, ativar mais o bíceps e aliviar um pouco do antebraço. Eu sinto uma dificuldade, não é questão do seu tamanho, mas quem já tem uma carcaça maior, pra pegar uma barrinha depende, pequena, as barras não são padrão, algumas são mais aqui. Eu prefiro já trabalhar com a barra de supino mesmo. Pego menos carga, mas eu trabalho com a barra de supino. Isso, fica bom também. Percebi que você usa um pouco do impulso que você se joga, mas você aproveita o máximo da descida, né, mano? Eu vi que pra você realmente levantar mais carga, só que você aproveita o máximo o movimento.
local. Vou trabalhar com amplitude boa. Quem vê, quem não tá. Quem vê de fora, às vezes, nossa, o cara tá meio assim. Mas isso faz com que ele aproveite o máximo aqui. Os atletas old school faziam isso, né? Exatamente. Os brabão lá, old school, pegava peso pra caramba nessa pegada. Mas tem um porquê, ó. Vamos! Bora, bora, bora! Bora, bora, tá fácil! Vamos? É, boa! Sobrou, hein? Básico, básico! Sobrou, na próxima você vai fazer o dobro. É, os meninos aqui não brincam. Fazer o que der aí com essa carga e mandar um drop daí. Demorou, te mandou um drop. Às vezes também quando começa a falhar, eu coloco até um martelo também em seguida. Fazer mais algumas, né? É, pra fazer a mais. Cavadeira. William, já fez quantas refeições hoje? Duas só. Duas. Então eu treino sempre depois da segunda. Eu não tenho muito apetite cedo de manhã e eu tenho muito apetite à noite. Eu começo as refeições mais tarde e acabo de comer duas e meia da manhã. E quanto você está comendo mais ou menos por refeição? Total de comida? Total no dia? Não, por refeição. O pessoal tem uma base, porque assim, mano, imagina a logística que é pra fazer a alimentação desse cara, pra conseguir aí manter esse físico. Cara, pior que eu não como muito não. Agora a minha refeição mais pesada é 400 de arroz e 200 de carne. Mas você tá dando uma segurada agora? Não, ou não. Off? O paciente não abre o off comigo. Ele mantém ele... Pra eu segurar 140, 140 e pouco. Um off controlado. Isso. 140 eu nunca soltou o pé. Eu queria soltar o pé, que eu acho que ia bater 150. A gente tava falando disso hoje, né? É, solta o pé, eu tenho certeza que ia chegar. Mano, 150 quilos ia ficar esquisito, velho. Eu queria, velho. Nem que ficasse todo zoado. Eu queria só pra, só pra ver. Vamos conversar com ele com carinho. Pra ver se lança esse projeto aí. Começa a botar os cookies no escondido, né? Ele vai falar, caralho, mas que deu que o peso tá subindo? Esse arroz tá batizado, né? É. Alguma coisa diferente aí. E você, como é que tá agora? Ah, mano, como eu falei, eu tava meio largado, né, mano? Que eu fiquei mais um mês zoado. Mas meu padrão é 200 gramas de frango ou tilápia. E 300 de arroz, 250 de arroz, não muito carboidrato. Não é muita coisa. E eu faço 5 refeições sólidas só durante o dia. Então assim, e um pós-treino líquido, que é um whey. Um whey e uma maçã. Isso aí você segura o quê? Deve 110? 110, 115 quilos na pele. Mas assim... É, sua mãe tá sempre muito condicionada, né? Eu nunca tinha visto pessoalmente, mas pelos vídeos assim, você sempre vê que... Tá sempre empedrado, sempre a pele fina, o aspecto dry, né? Chama muita atenção. Eu acho que é mais é por conta da minha própria alimentação e também do treino, mano. Fiz o primeiro exercício. Vou fazer a rosca Scott aqui. A máquina dá uma aliviada, né? Você gosta de fazer essa mescla assim, tipo máquina livre? Gosto, cara, gosto. Porque acho que você fica num equilíbrio bom no treino assim, né?
Então, o que um deixa a desejar se complementa com o outro e vice-versa. Também gosta de máquina, Firmino? Pô, eu sempre coloco pelo menos um de máquina, porque isso que você falou, o livre, ele tá, traz todo aquele aspecto de densidade, né? Musculatura empedrada, só que a máquina ajuda muito no desenho, no contorno isso. da musculatura. Porque, ó, a pressão é constante, mano. A contração é constante. Não tem alívio. Não. William, tem algum número de repetição que você estipula assim para o seu treino ou você vai até a falha mesmo? Tudo até a falha, sempre fiz assim. Só que você vai ajustando a carga, né? Então, assim, você não vai deixar uma carga leve para falhar com 25 repetições. Você ajusta a carga para falhar ali entre 8 a 12, às vezes no máximo 15. Então a gente vai fazendo a progressão, a falha atingida com um número menor de repetição, né? Mas é sempre na falha, não por número. Ah, a gente faz de 3 de 8 a 12, para porque deu 12. Não, a gente para na 12 porque falhou na 12. Falhou na décima, na oitava, enfim. Legal. Sempre foi por esse limite. Parâmetro. Com 150 quilos, velho. Queria, mano. Vamos ver aí. Umas ideias aqui. Bolando uns planos aí, bolando, né? Uns planos pra ver esse cara com mais de 150 quilos. Vamos. Bora, bora, Superman. Vai. Esse esquerdo aqui, caralho. Ó. E os pau. Pau que eu deixo com vocês aí, pô. Os caras. O tamanho dos caras, mano. Uhum. Pô, aqui, tipo, eu vim pra me motivar, tô motivado, mas aí você vê que a realidade é outra. Porque, mano, aqui só tô no meio dos atletas pró, dos melhores, mano. Sim, mano. Aí você fala, meu. Tem que voltar pra comer casa. Comer muito feijão com arroz. Comer muito feijão com arroz. 2019 eu também tava no meio do rafo, os caras eram amador. Tem que meter a cara e, mano. Nossa, mano, os caras é que os caras estão no nível, pessoal, vocês não têm noção. Eu treino com pessoas que treinam pesado, eu treino pesado. Mas os caras, tipo assim, estão. Que aqui... a gente viveu aqui não dá pra explicar, né? É, os caras estão passeando no parque, tá ligado? O que vocês que estavam fazendo lá, eles já estão fazendo aqui há muito tempo já. Isso, mas a gente vai chegar nesse ritmo. Não, realmente aqui as pegadas de treino com baixo e aqui que a gente tá fazendo aqui tá um negócio sinistro, assim, cara. Então, tá. Assim, eu também sempre treinei pesado, mas sozinho e até mesmo com parceiro de treino, assim. Acho que a vibe, a atmosfera que a gente conseguiu pôr aqui. É o diferencial, não, surreal, assim, mano. Surreal, tava falando isso com o Paixão Locke ontem, foi, mano, você está de parabéns por todo o seu trabalho. E além de tudo, a vibe é essa, mas é uma vibe também muito família. Onde todo mundo tá disposto a se ajudar, né? Se ajudar, aqui tá todo mundo aqui é concorrente um do outro, todo mundo aqui é adversário um do outro. Pra parar pra pensar nisso, mas todo mundo aqui é parceria, irmão, não tem ninguém querendo atravessar ninguém. E o tratamento com o Pacho, todo mundo com o Pacho é tipo, é um amor paterno mesmo, né? Um respeito e uma admiração assim que todo mundo tem por ele que não dá pra descrever aí. Bicho, é foda, é meritocracia mesmo. Se ele ganhou esse respeito por todo mundo aí, é por muito não, trabalho. Não é nada imposto, não foi nada imposto. Você percebe isso, é porque o cara realmente tem a admiração de todos os atletas, tem um carinho realmente, tipo, de pai pra filho mesmo, de filho pra pai. Tem que entrar pra família então, cara. vamos conversar, descolar uma base aqui. Coração de pai sempre cabe mais um, pô. Achei que era de mãe, pô, é de pai de também. Pai, que não. A mãe a gente não tem, né? We'll be right back.
E aqui que é? Não, tipo, pode ver que, ó, tá no 90 aqui, não. Eu pedi se ele tava fazendo de propósito, assim, não, é que o pump não tá. Não tá indo, bíceps tá travando o bagulho. Não deixa. O meu bíceps, acho que ele é meio retão, tá ligado? Meio quadradão. Louco. Nossa. Você posar, hein? Agora vem do lado, vem do lado. Agora, aquele agora, vídeo errado, velho. Agora esmaga, agora esmaga a barata. Vai. Eita. Alta, ixi. Você é louco, acho que tem uma diferença aí, mano. Dá uns 5 anos aí, mais uma vida. Você é louco. De frente não dá pra brincar, de costas. Vamos deixar pra um próximo vídeo aí. Não, mano, o maluco é muito grande, cara. Dá pra aumentar, né? Foi de boa aqui, né? Foi de boa, dá pra aumentar sempre. Dá pra aumentar isso daí. Você tá carbado. O maluco foi duas vezes na churrascaria ontem, na Batel e na Jardins. Geralmente quem vem pra Curitiba e fala assim, ó, ou vai na Batel ou vai na Jardins, que as duas churrascarias são ótimas. Ele foi nas duas no mesmo dia, velho. Tem que dar um desconto, cara. Eu treinei com dois treinos com o Pacholok ontem, viu? Meu Deus. Tô de ressaca até agora, mano. Tá desnorteado, né? Eu fui dormir no banco da praça, pensando nela. Pensando nele, né? Nele, né? Pensando nele. Bíceps, vamos fazer exercícios bem feitos aí, são os básicos, né? Nunca dá pra deixar de fora. Agora vamos o tríceps, que aí vem o pump bom no braço, o bíceps não dá muito. É, o tríceps que faz o braço ficar grande de verdade, né? Ah, esse é o segredo então. Esse é o segredo, o negócio é ter tríceps. Deixa o braço grande. Guardar de boa. Joga no peito. Dois metros de peito pra apoiar, pô. Não, ele jogou aqui agora como se estivesse jogando qualquer coisinha nada a ver, sabe? Bolinha. Uma bolinha pro cachorro dele. Adoro esse exercício. O problema é que cotovelo. Você sente o cotovelo também? Eu sofro. Agora eu tô sofrendo muito com o cotovelo nos supinos, né? O supino. Dá uma maneirada. Então um dia eu faço um treino com livro, um treino mais máquina, eu vou dando uma revezada. Mas isso aqui também pega. Pega um pouquinho. Mas o interessante, né, pessoal? Uma reflexão. Estamos aqui já 3 dias no overall treinando com os melhores, né? Os maiores, os melhores. E olha os treinos dos caras. Básico, old school.
não tem reinvenção de roda. Olha o tamanho do cara. O cara não tá reinventando a roda aqui. Olha o treino do cara mais básico. É treino de ficha de iniciante. É isso que eu ia falar. Você entra na academia, o cara te passa já esse... É bem isso. Se você pegar aí, vai olhar o DVD do Jay Cutler, do Coleman, de 98, 2001, 2000. É os mesmos treinos, velho. Tipo, daí você vê o cara no início da carreira e no final, é o mesmo treino. A gente que querem reinventar a roda, como você falou, e... Não, é isso, cara. Mano, só faz bem feito, tá. Básico aí e... Tempo ao tempo, não tem atalho, né? É, o cara tá fazendo o básico, só que dentro do escopo dele, né? O Coleman fazer qualquer do Neiva. Se comparar, né? Se comparar. Mas é, então, mas não deixa de ser básico, né? Não, não. Ah, o halter de 90 quilos no peito, mas não, mas é básico, é o supino. Pra ele é o supino, né? Só que é pesado. É o pesado dele, né? Bora! Vamos! Mata no peito, pá! Gol! Bosta, tá ligado? Sério, Superman, você tá com bosta, mano. Esse cara aqui. Ele achei que ele queria passar a faixa, não o peso. Ele pediu ajuda. Era pra barguer o peso? Como assim? O cara tem 2 metros de altura, eu vou passar o peso, sou baixinho, mano. Baixo. Você ficou de boa do treino de ombro? Foi bom, cara, porra. Bom? Deu pra caramba. Deu bem. O ombro é difícil, fica dolorido no outro dia? Você fica com dolorido? Difícil, mano. É muito difícil. Ele fica cansado. Tipo assim, às vezes eu vou fazer alguma coisa, pegar alguma coisa no alto assim, aí eu sinto que o ombro tá cansado. Dolorido. Você sente dor tardia de treinar ombro? Não, ombro não. Perna... A perna não tem. Perna e peito. Sinto muito também. Peito também. Pegou? Obrigado, Zé. Vai jogar atrás ou na frente? Na frente. Pegou? Boa! Desce, desce! Vamos! Isso! Vamos, Superman! Bora! Foi! Deu? Era disso que tava faltando aí. 70 quilos. A gente tá verificando se tá tudo bem embasado aqui o solo da academia. Tá bom, tá bem. Tá bem colado os pisos, né? Tá tudo certinho. Nossa, até reanimou agora. Colocou no lugar? Não, colocou no lugar tudo aqui. Bora fazer o cordinha? Vamos. Nossa. E como que não fica grande, né? Como que não fica grande? Aí os caras perguntam, nossa, como que é esse tamanho? Na testa, assim, pra frente, como que é? Não, o esquema é deixar o cotovelo mais pra frente do que o tronco mesmo, igual você tá fazendo já, isso. Sim. Aham. Se conseguir alongar bem, né, a porção distal ali do tríceps. Todo meu treino, sempre eu faço quando eu faço corda, né, Eu vario assim, vario mais fechado, mais de reto assim, de pé, colado. Eu não gosto de fazer assim. Assim eu sinto que falha mais rápido. É, o Pacho manda a gente fazer assim realmente por
e manter mais sob tensão, né? O tríceps. Às vezes quando eu vejo muita gente, tipo, baixar um pouco aqui, traz pra trás, né? Então aqui é muito fácil de segurar do que aqui, ó. Porque o vetor da força tá ainda puxando pra cima. Aqui você morreu, né? Tipo, por mais que tenha uma contração, perde o vetor da força, né? Até o ombro, o dorsal até para estabilizar isso, também. Isso, fica bem mais fácil de segurar o peso, né? E às vezes até nem faz a extensão total, né? Se tiver com a barrinha, você vê às vezes os caras fazendo assim, ó. Então dissipa, né? Dissipa muito o foco do músculo. Bora! Vamos, Superman! Nossa! É. Nossa, que absurdo, cara. Que é peso também, é carga, né? Carga a gente tá fazendo um faz, outro faz, um faz, outro faz. É, não tem muito descanso não. Mano, é constância, cara. Tô aprendendo com os caras aqui. Constância. Eles treinam assim, direto, todo dia, sem lorota. Esse é o grande segredo deles. Eu vi antes, nem tremei, eu falei, pô, tá com o core, tá com o abdômen em dia ali. É, eu já... É foda pra estabilizar. É, assim, não sei, eu fui abençoado por ter uma força legal nos membros superiores, né? Mas vamos ver, que aqui tá pesado, viu? Não, vai. Vamos lá, te ajudo. Não, tranquilo. Vai suave. Bora! Vamos! Vai, quatro comigo! Vamos, três! Bora, duas! Mais uma! É, caralho, tá sobrando! Ajudei demais, acho que ele deu uma poupada ali. Ele fez uma extra, falou, então vamos. Já que sobrou, tamo aqui, né? Tá trabalhando a máquina aqui, mas você pode fazer isso aqui, ó, o tríceps no banco, tradicional. Banco, ó, paralelo ali, né? É, aí o esquema, aquele esquema de press, né? Eu acho que isso traz todo um volume, uma densidade pra musculatura. Deixa eu me encaixar aqui no banco. Oh.
bora, bora! Pesado. Foi isso então. William, te agradecer demais aí, cara. Você tá colaborando com a sua experiência, né? Com a sua bagagem toda. Atleta pro, não pro, né? Top 3 agora do Portugal, né? Representou muito bem o Brasil. É muito boa. Maior do palco. Sempre dominando aí. Obrigado, mano. Sensação de conhecer aí. Cara, é isso aí, galera. Como vocês viram aqui, não tem nenhum segredo, não tem nenhum mistério. Desde que eu comecei, eu sempre mantive a mesma linha. Por mais que você ouça falar isso ou aquilo, segue firme na sua ideia, trabalha duro, come bem, descansa. Seja consistente, não tem atalho. É o trabalho duro que vai te trazer os frutos e os resultados que você precisa. Então não tem mistério, né, William? Pra ficar do seu tamanho, pro moleque de casa que tá começando a treinar agora, ou que já tem um tempo de academia, o cara quer buscar o seu tamanho. É isso, né, mano? Treino básico, você viu? A gente praticamente, tudo que a gente fez com máquina, dá pra fazer também no livre. Dá. E comer muito, descansar, viver o esporte que, mano, uma hora chega. Comer pancadaria nos treinos. Isso aí, galera. Sem muito mistério. O maior do Brasil aí, passando os truques pra... Deixa aí nos comentários aí mais vídeo comigo, com o William. Essa parceria, curti demais. Deixa seu like, tamo junto. Legal TV. Boa.